Pessoal, meu carro está com 21.171 e infelizmente vem fazendo um barulho terrível na bomba de combustível. Não sei se vocês vão poder conseguir ouvir. Vamos tentar. Já fez uma vez, vamos ver se faz de novo. Mais uma vez. O espaço não é tão longo entre um barulho e outro. Isso geralmente acontece quando o veículo está próximo da reserva, o que eu acho, na minha opinião, que não é normal. Estarei levando o veículo na concessionária onde comprei e solicitar o reparo ou uma solução para este barulho. Hoje é quinta-feira, dia 20 de dezembro, e somente hoje eu comecei a escutar este barulho que aparentemente vem da bomba de combustível, após o veículo chegar abaixo de 1/3, mais uma vez.